Bom dia, galerinha do Brasil. E aí, Pedro, e aí, Eriquinha, Dixel, e aí, Drops Jogos. Vou dar um rolê aqui no nosso stand do Brasil, tá? Começando aqui pela Creative SP. É um stand que tá bem de frente ao Arena 3. Aqui a Abra Games deixou um espaço para os negócios, né? Tem algumas informações do Big. É um stand que está sendo bem legal, a gente está colocando nossas informações aqui e a galera conseguiu todos os dias que tem a café da manhã. Então, esses cafés da manhã eles estão servindo para a gente fazer esses contatos iniciais, né? A Gamescom está com praticamente 11 espaços, cada espaço é do tamanho da Expo, praticamente do tamanho da Expo São Paulo. Então, ela está bem grande. Eu vou tentar fazer um rolê nesse espaço agora e depois em outros espaços. A gente ficou bem do lado da Austrália aqui com os jogos indie deles, tá? Já falei com a galera da Filipinas, beijo Filipinas, gente boníssima. A gente tá no espaço onde tá Yuka aqui, ó, vamos lá colar no Sonic ali, nosso amigo colonizador. Nosso amigo colonizador, né? Tô de olho em você, Sonic. Aqui eles vieram com algumas estátuas e tal, tá um visual mais... Mais de tipo Big Festival, né? Um visual mais de cosplay. Tá rolando muito cosplay, só que pouco nessa área. Como eu falei, são 11 espaços e o espaço que tá rolando, esses cosplays e tal, são em outros lugares. Aqui é a business área, né? Então, dando um visual aqui, tem França. A França.